E aí, galerita! Bem-vindos a mais um vídeo de gameplay. Deixa eu abaixar o volume aqui rapidinho. Então, galera, hoje eu vou fazer a parte 2 de fazendo missões do Pidgey. KKKKK, olha o Pidgey aqui, mano. Então, vamos lá para as missões. Place War Mode to the End. Ah, tá. Tá falando basicamente para eu jogar o modo enxame pro final, até o final, sabe? Tem que escapar numa partida no modo enxame. Aqui tem. Eu tenho 5 mortes, eu tô em servidor privado, então não vai dar muito certo. Escapar de um capítulo no modo enxame. Ah, então já dá pra fazer essas duas missões de uma vez. Bem, como no vídeo passado, né, das missões, mano, eu fui no Carnival, eu vou tentar ir num capítulo diferente. Eu sei que o Carnival é um capítulo bem do fácil, mano, mas. É, vai ser um pouquinho roubado ficar só indo num capítulo fácil pra escapar. Vocês querem ver capítulos diferentes, né? Capítulos novos. Então, vamos tentar ir no shopping. Eu sinto-me meio ferrado, mano. Eu tô gaguejando aqui, mano. Porque sim, mano. Olha, vem enxame aqui, mano. Que bom, né? Senão, teria que esperar mais um tempinho pra poder vir vexame. Vexame não, enxame. Meu Deus do céu. Vexame, mano. É que vai ser um vexame mesmo, né? Se eu morrer, igual assim. Porque, mano, na verdade é que capítulo 8 é um capítulo bem aberto, velho. Então, por isso que é mais fácil, mano. Eles correram por aqui! Um shopping? Por que eles se esconderiam aqui? Um compras, mano. Um compras, mano. Ah, velho. Por que um compras? Não faz sentido! Aqui, ó, chave laranja. Laranja aqui. Vamos ver que onde é que usava mesmo, mano? Porque. Eita lasqueira, vai fazer barulho. Nem passei dentro de você, seu troço doido. Ah, é, lá no banco. Vamos ver o que tem aqui. Chave Mirella. Pera, ali é chave roxa, não é? Que é chave roxa? Chave roxa, mano. Deixa eu me ver. Ai, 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 o Pig já acordou e eu tô fazendo barulho, mano. Apesar que eu precisaria dar um capim pra Ziz, mano. Ai. Eu tô com um pouquinho de medo, porque o Pig é meio escuro, né? É por isso que eu tô meio. Ai, Zizi! Quer dizer que o bicho tava vindo. Ah, velho, ele tava vindo exatamente. Não tava vindo, ele tava atrás de mim. Bem, que bom que eu já deixei a chave amarela aqui, velho. Tô um pouquinho com medo, né? Porque é modo enxame nessa bodega aqui. Ok. Eu tô só com um pouquinho de medo. Só um pouquinho. Ai. Por favor. Uia. Ah, mano, pode escapar. Pode escapar. Pode spawnar um pig aqui a qualquer momento, velho. Eu vou ficar invisível. Que eu nem sabia. Por que você tá aí, Rob? Abre a porta. Abre a porta, velho. Porta. Ah! Ah, porta! Isso tá de zoeira, né, porta? Não gosto mais dessa porta, velho. Eu sei que é só uma porta e não faz muito sentido não gostar de algo que é uma porta, mas que se dane. É uma porta que não abre. Ok. Ai, mouse, mouse, eu te odeio, mouse. Quer dizer, eu gosto, mas ao mesmo tempo te odeio. Ai. Não, fui morto, não dá pra fazer essa missão não, galerinha. Que? Oh, eu completei uma missão, velho. Que nice. E eu aprendi uma lição. Não joga nesse capítulo no modo enxame, mano. Porque tem a mouse, tem os bichos lá. Eu fiquei invisível na última hora. Enfim. Agora, mano, agora não vai ser o enxame de novo, velho. Aí não dá. Agora eu terei que ir em uma partida, mano. Uma partida normal, velho. Aí não dá. Vamos na casa, só porque eu quero ir mesmo, velho. Se eu tivesse outra missão que não fosse do enxame, aí tudo bem, mano, mas enfim, né? Ok, vamos num outpostado, porque ele é top. Eu vou fazer coisa rápida, galera. Eu só vou me morrer aqui e tudo bem, mano. Ok, então.
Vamos colocar em bot. Porque essa é a única opção que dá pra selecionar, mano. Porque permabot não dá. Ó, vou selecionar infection. Um bot. Foi bot? O que, que tá acontecendo, jogo? Você tá maluco, jogo? Oxe, olha. Oxi. Oxe, joguinho top. Esse, hein? Que eu seleciono um modo, ele vai em outro. Enfim. É aqui que veio o sinal, velho. Oxe, kkk. Eu acho que a gente tem que entrar. Como é que vocês vão entrar se tem um carro aqui na porta, mano? Enfim, o que acontece é que eles entram. E olhando bem, até que dá pra passar. Esse capítulo, mano, foi um capítulo que eu fiquei muito hypado quando lançou. Pra quem não sabe, hypado é tipo, eu fiquei muito. Basicamente isso. Porque, tipo assim, tem o Pony aqui, mano. Tem a Zizi que fica andando pelo mapa, matando os soldadinhos. E eu vou ficar aqui, nada demais, né? Só vou ficar aqui de. Por que você deu um pulo? Meu Deus do céu! Eu pulei em cima dele e não me matou. Uhul! Caraca, o bicho não me mata mesmo. Oxi. Vamos, Zizi. Zizi, o que você tá andando? Zizi! Oh, meu Deus! Um bichano! Socorro! Eu vou fazer o seguinte, ó. Esse bicho nunca vai me pegar, galera. Ó, eu vou ficar escondido atrás do pônei aqui, ó. Você não me pega, você não me. Como é que ele me pegou, mano? Eu tava escondido atrás do pônei, mano. Ah, pônei, você me decepcionou, pônei. Eu não gosto de você. Pônei mal! Vai ficar sem cenoura na próxima partida. Apesar que essa partida eu não dei cenoura pra ele. Ah, mas não interessa. Vai ficar sem cenoura, Ponzito. Seu maluco. Mano, o capítulo 8 é o melhor capítulo pra jogar enxame e escapar de boa, mano. Porque é um capítulo suave, velho. Então, bora lá. Carnaval! Temos aqui a casa, estação, galeria, floresta, escola, hospital, metrô, carnaval, cidade, shopping, posto avançado, planta. Não é uma planta, mas... Laboratório Mr. P. E o livro é muita nostalgia, mano, porque esses capítulos aqui, mano, é tudo nostálgico. Exceto pelo fato de que eles são bem apertados e você pode morrer de boa. Enfim, vamos no enxame, no carnaval, né? Porque não tem coisa melhor pra se fazer do que fazer isso. Ninguém. Vamos lá, porque não temos tempo a perder. Vai, começa logo sua partida, maluco. Yay, vamos lá. You better be ready, Mr. P. Estou indo atrás. O cara é bilíngue, mano. Estou indo atrás de você. Uma hora eu tô falando inglês, outra hora eu tô falando arábico. Vamos lá. Ok. O que temos aqui? Chave roxa? Eu não preciso da chave roxa. Apesar que eu preciso assim pra matar os pingos de opa. Violência! Ah, mano, violência não é uma. Mano, é que, sabe, a gente tá escapando de uns bichos do mal, mano. Do mal, mano. Aí, ó. Ó, você acha que aquela raposinha é top, mano? Não, mano. Aquela raposinha te vê e te come na hora. Ainda ri da sua cara por ter sido burro, ter sido comido por uma raposa. Isso não faz o menor sentido, mas que se dane. Olha, mano, palhaçinho do mal, velho. Pena que você é muito burro, palhaço, meu Deus do céu. Palhaço foi exatamente onde é que eu ia ir. Mas você não vai me pegar, palhaço. Só sei que o jogo tá meio alto, meu Deus do céu. Deixa eu escapar daqui. Socorro, socorrinho. Oxa, raposinha, sai daqui, velho. Quero nada com tu. Vamos lá. Vai. Ah, mano. Por que que eu vou vir no circos, mano? No circos do Circo de Solé, mano. Tem um palhaço do mal, mano, que vai me comer. Eu sei que isso não é muito legal de se falar, né? Mas eu vou morrer aqui, velho. Tipo, imagina o Gui morto, mano. É meio triste, eu sei. Mas... Enfim, só vamos. Esse palhaço doido, mano, sai daqui. Eu nunca te fiz o mal. Só te fiz o... Na verdade, eu nunca te fiz nada, palhaço. Então sai daqui. Tô invisível. Deu... Pera aí. É impressão minha ou esses pigs que não são os pigs normais? E ai, meu Deus. Eles que não são tipo o bot da partida. Eles são mais
lentos, pelo visto, né? Agora sim que a chave roxa é útil, porque se você não sabe, a chave roxa é que abre principalmente uma coisa chamada arma pra dar tiro nos pig e eles morrer. É, violência nota mil, mano, porque, né? Fazer o quê? Vamos logo pegar wrench, kkkkk em inglês, hein? Aruente, aqui ó, esse objeto que é muito conhecido no folclore brasileiro. Eu tô vilando Cebolinha agora, pelo amor de Deus. Uma pergunta, gente. Se o Cebolinha, ele não fala o R, né? Então, por que que ele ri, ha, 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 devia ali, lá, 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 apesar que se, né, se alguém visse isso, eu falar, oh, meu Deus, mano, demônio aqui na Terra. Porque não é muito comum no dia a dia, né, você ver uma pessoa rindo, falando lá, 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 parece que ela tá falando, ó, oh, vai pra lá, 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 parece que tremeu, mano, do nada a pessoa. Enfim, anyways, vamos pegar aqui a coisita. É melhor acelerar o processo, porque o pai assim tá vindo. Eu tenho que abrir a raposinha, mano. Ô, Tails, eu vou te abrir, Tails, só espera, mano. Meu Deus do céu, mano, eu estou lascadito, sabe? Só um pouquinho, mano. Porque tem pig, tem memory, tem o mundo inteiro. E tá spawnando mais! Sai daqui, mamãe pig, eu te odeio! Ai, mano. É melhor pegar a habilidade de invisibilidade, mano. A habilidade de invisibilidade. É top, hein? Eu tenho que pegar essa habilidade de invisibilidade, mano, só pra eu conseguir ir lá, mano, e ficar de boa. Eu tenho que pegar a chave branca. E pra isso, eu terei que ficar invisível. Sai daqui, palhaço. Seu palhaço maluco, meu Deus do céu. Ah, mano, esses pigs estão tudo esperto, mano. Já são 4 pigs atrás de uma pessoa só, gente. Vocês não têm coração, velho. É, não mesmo, porque eu tô muito preocupado, né? Corre! Corre! Eu sei que eu tô invisível, mas... Eu pensei que tinha mais coisa, mas era a última coisa a se fazer. Senhor Pi, estou aqui para... Quem é você? Quem é vocês, né? Zuzu, eles estão infectados. Ah, mano, para de usar coisa no plural. Eu sei que é tradução, mano, mas faz certo. Mano, os infectados não fazem, boo! Right, I knew that. Do nada. Senhor Zuzu, esse é o meu amigo Pony. Tô dizendo que os caras são bilíngue. Sou Games, filho do... O que você tá fazendo aqui? Me queime, tu... A gente veio pra procurar sobreviventes. A gente tem um lugar seguro. Oh, olha, parece que ele tem um amigo também. Não é um amigo, é um deles, seu maluco. Don't worry, I got this. Thanks, that was close one. É, ok, completei mais uma missão, galera. Bem, então foi isso. Espero que tenham gostado. Falou!